Sabe por que a grande maioria das empresas que são iniciadas aí, startups e tal, elas morrem em menos de um ano? Porque simplesmente elas não deveriam existir. Uma galera cria ideia a partir do que acha que vai funcionar no mercado, mas que no final do dia não resolve nenhum problema real. Então é muito importante que você que está aí na CLT, você que já fez a transição, está iniciando o seu negócio, está naquele começo assim, cheio de dúvida, questionamento, medo, insegurança, é muito importante você focar numa coisa, que essa coisa vai ser o maior diferencial do sucesso do seu projeto. Você precisa resolver problemas reais. Então, nesse início, onde você ainda não tem volume muito grande, onde você não tem muitas burocracias do negócio, né, de um negócio mais consolidado, cheio de pessoas e equipe e planejamentos, então você tá tudo muito no início, você tem mais tempo para passar tempo com a pessoa mais importante de todas, que é o seu cliente, que é a sua persona, que é seu avatar, que é seu público, que é sua audiência. Então você precisa ficar viciado nas pessoas que você está pensando em ajudar para entender da forma mais autêntica, verdadeira e transparente possível o que, que eles precisam, qual o problema na vida deles, qual o problema profissional deles, qual o problema de relacionamento deles, quais são os problemas que você vai poder resolver. Porque essa é a base de um negócio, essa é a base de todas as iniciativas de sucesso relacionadas ao empreendedorismo, é resolver problemas, tá? Todas. Ver todo mundo que tem sucesso hoje, seja grandes empresas com grandes nomes, seja especialistas e pessoas que hoje desenvolveram negócios, todos eles estão aí resolvendo problema há muito tempo. E para resolver problemas, você tem que identificá-los. E para identificar, você tem que trocar, escutar, conversar o máximo possível. Não entre com a mentalidade corporativa, a mentalidade que eu brinco que é a mentalidade PowerPoint, de ficar fazendo apresentação, de ficar fazendo planejamento, de ficar fazendo slides lindos, maravilhosos, com estudo da McKinsey, que cruza, que sei lá o quê, faz uma SWOT e vai para um plano de negócio com 60 laudas. E quando você vê quantas ligações você fez para quem você quer ajudar, quantas horas você passou fazendo pergunta aberta, exploratória. Eu falei, quais são os principais problemas da sua vida? Tá, mas o que te impede de resolvê-los hoje? Pô, mas o que tira o seu sono? O que te dá medo aí para fazer diferente do que você está fazendo hoje? Pô, o que você espera conquistar? Qual é o seu sonho? O que você espera de resultado aqui nessa área? Esse tipo de pergunta vai te trazer insights que, quando você está no início, se você não está com muita clareza de um nicho de mercado, de um grupo específico de pessoas para você ajudar, de uma problemática para resolver, isso é ouro para você, vale muito. E isso não é só no início, você tem que fazer isso o tempo todo, mas no início prioritariamente, porque assim você vai ter muito mais chances de focar os seus esforços para você validar as suas hipóteses, as suas ideias de negócio na boa direção, que é a direção de resolver os problemas reais. E aí, fazendo isso, outras dificuldades e desafios vão surgir que são relacionadas a, pô, será que esse é o tipo de problema que eu quero resolver mesmo, que eu tenho tesão? Você ficar 5 anos aqui falando disso, né, e pesquisando sobre isso, e, porra, entrando em ligação e fazendo curso, e dando mentoria, dando consultoria, ou criando aplicativo, ou vendendo serviços, né, através de estilo mais freelancer e tal, é o tipo de problema que eu quero resolver? Porque talvez não seja. E aí, se você está motivado para ganhar um dinheiro de curto prazo, pode até funcionar, mas se você está querendo criar um negócio que patrocine o seu estilo de vida, seus sonhos, seus projetos, talvez não seja o melhor local, porque vai chegar uma hora que você não vai aguentar mais. Por isso que eu sempre uso o Ikigai como norte, porque o Ikigai traz essa sustentabilidade, porque ele envolve a interseção entre o que você ama fazer, o que você faz bem, o que o mundo precisa, que é a parte dos problemas que devem ser resolvidos para deixar esse planeta um lugar melhor para as futuras gerações, e como você ganha dinheiro com isso, porque não dá para viver de luz e propósito no mundo cor-de-rosas. Então, é isso. Busque se aproximar cada vez mais da sua audiência, de quem você quer ajudar, porque ali é a mina de ouro. É ali que você vai entender tudo que o seu negócio precisa, de maneira muito simples, tá? Depois você vai trazendo técnicas e ferramentas e fórmulas e estratégias, mas no início é trocação de ideia para entender qual o problema que tu vai resolver. Uma vez que você identifique isso, aí o caminho fica muito mais fácil, beleza? Vou te desafiar aqui para um quiz de 3 perguntas. Primeiro, você sabe quais os primeiros passos para quem está começando na internet? Segundo, você já tem produto digital? Terceiro, eita, você já fez alguma venda na internet? Porque se você respondeu não para pelo menos 2 dessas respostas, vovô aqui tem um presente para você. Se liga, eu preparei
um aulão animal, onde eu vou revelar para você os três segredos para você começar do jeito certo e realizar suas primeiras vendas aí em 27 dias na internet. Mas não é essas aulas mentirosas que você vai ficar milionário no dia para o outro. Aqui não tem essa causada aí dos gurus milhões, não, tá? Aqui é pé no chão, é pé descalço, beleza? Então clica aí para participar desse aulão que eu vou te mostrar um passo a passo simples e realista para você começar na internet do jeito certo e ter uma vida mais livre, porque é isso que importa, beleza? Seguimos, clica aí. Yay!